Fala meus amores como é que vocês estão esse vídeo nós estamos entrando sério é um assunto sério Fundos imobiliários a verdade que ninguém tá te contando O que está acontecendo? eu estou recebendo mensagem Vi que derretendo os fundos de tijolo estão muito baratos está sangrando minha carteira Carol o que que eu faço é um assunto que vocês estão me perguntando muito então nós vamos falar aqui no vídeo, tudo o que você precisa saber agora, exatamente agora. E vou falar também no final do vídeo se eu estou vendendo algum fundo de tijolo, principalmente de tijolo. O pessoal está reclamando, tá falando, pô, o que, que eu faço, Carol? Tá derretendo? O que está acontecendo com o fundo? Nós vamos falar tudo isso para você de forma clara, tá legal? Pessoal, primeiro ponto, não caia em boato. Um Veja fatos. Esse é o primeiro ponto, tá, gente? Por quê? Nós, o tempo todo, somos. É, tem muita notícia, tem muita gente falando muitas coisas, tem muito sempre ruído no mercado. E às vezes você escuta um, fa um boato e você já acha que é um fato. Então, lembra sempre dessa frase: opa, vou estudar, porque nem sempre o que está acontecendo, o que está falando, tem a ver com a minha carteira, ou tem a ver com que né, os fundos vão derreter, vai acabar fundo imobiliário. Calma, tá bom, criatura? Fique em paz. Antes de eu começar o vídeo, eu vou te fazer uma pergunta, porque eu sou curiosa, Renan. Eu sou muito curiosa. E qual é a minha pergunta para a galera que tá aqui? que eu quero saber, eu tô fazendo uma enquete. Está chegando a prefeitura a votação para prefeito. Em quem você vai votar? Comenta aqui embaixo comigo. Você vai votar, tem lá da Atena, Tabata, Marina Helena, tem uma galerinha ali, né? Tem Ricardo Nunes, Marçal e Bons. Em quem você, comenta aqui embaixo, vai votar? Para prefeito de São Paulo. E se você não for de São Paulo, também comenta aqui quem você vai votar do seu estado. Exato. Ou em quem você acha que São Paulo tem que ganhar. Também, será? Né? Vamos ver. Em quem você vai tá votar? Acompanhando, né? É, o Brasil todo está acompanhando. Quem será que ganha aqui em São Paulo? Você pode falar de São Paulo e do seu estado também, se quiser. Exato. Seu estado é bem-vindo sempre aqui também. Pessoal, vamos lá. O primeiro ponto que a gente tem que falar. Minha carteira também está sentindo. Não é só a sua. Minha carteira de fundo imobiliário está espancando também, está sangrando. Tá bom? Então, estamos juntos, está sangrando, tá legal? Só que o que é renda variável, a gente sempre fala aqui. É justamente que varia, né? É a definição mais simples e que funciona. Renda variável, que aliás os fundos imobiliários são parte da renda variável, são investimentos onde a gente vê uma oscilação, tá certo? Às vezes a gente vê o índice fixo alto, que é o índice ali né, que mede os melhores fundos imobiliários, a rentabilidade dos melhores fundos, para se basear. O Ibovespa. A gente também vê o Ibovespa subir, o Ibovespa cair, etc. Por quê, pessoal? Porque é renda variável, tá bom? Então oscila. Agora é mais volátil, né? Porém, se você está exposto, você sabe disso, que tem volatilidade, tá certo? Tem essas oscilações. Agora, pessoal, o IFIX comparando com o Ibovespa, tá certo? que são ali, o, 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 o IFIX é composto dos melhores 72 fundos imobiliários na Bolsa de Valores, está ainda oscilando menos que a Ibovespa, que a ou seja, os fundos imobiliários eles oscilam menos que as ações, tá certo? E é por isso que tem muito investidor que prefere, às vezes, estar em um fundo imobiliário, ganhar uma renda passiva, ganhar um aluguel isento de IR e oscila menos, tá bom? Então, isso a gente tem que saber, o, o Ibovespa cai às vezes um, Sobe dois, cai um, o IFIX também. Tem momentos aí que bateu o recorde, cai, sobe. Então, calma, fique tranquilo, tranquila. Minha carteira está sangrando também. E eu vou te falar o que, que eu acho, o que, que eu vejo desse cenário? Tá bom, turma. Bom, primeiro de tudo, Carol, meu Deus, vou vender tudo. Não, por que, que você não vai fazer isso, criatura? Porque quando é que a gente vende um fundo imobiliário? Quando perde o fundamento. Quando aquele fundo só cai, cai, cai e não tem expectativa de subida, a gestão tá ruim, não tem mais o que fazer, o fundo tá derrubado. Tem fundo que passou por isso, tem, tem fundo que está passando por isso, está. Tá bom, gente? Esses fundos, alguns na minha visão derraparam totalmente, tá certo? E outros caíram muito, é o caso do Deva 11, por exemplo. Eu vendi tudo, caiu, derrapou. Pode ser que melhore no longo prazo, mas nesse momento na minha carteira não faz sentido. Caiu, teve problemas e nada de então eu vendi. Agora, Carol, vou vender o XP ML11? Baita fundo de shopping, fundo redondo, tá certo? baita fundo, tem fundamento. Então, gente, olha a comparação que eu estou fazendo para você. Quando é que você vende um fundo? Quando é que você perde dinheiro? É diferente. Por quê? Carol, eu tô vendendo esse fundo imobiliário, tá certo? Porque eu acho que esse fundo perdeu os fundamentos vou comprar outro. Às vezes você tem que ter um prejuízo, mas você vai comprar outro melhor e tudo bem. Acontece fazer isso, tá, gente? Porque às vezes, menino golfinho, que acontece a pessoa fica triste Ai, caiu 10, caiu 20, caiu 30 ela tem apego naquele fundo. Emocionada. e ela é. não quer vender. Ela fica triste. Ela fala, ai, Carol, poxa, tô amargurado, amargurado, porque só cai e tá tudo bem se você achar que é melhor vender aquele fundo outro melhor ou ver que você vai ter um prejuízo. E vai para um outro que vai te dar lucro depois e tá tudo bem, aí turma. Vale a pena você estudar o que tá acontecendo com um Que é o que nós vamos falar agora. Às vezes um contrato tá acabando, às vezes você tem alguma aquisição que não é tão boa. Tem vários fatores. Tá ruim, aí você pode sair do barco antes. Mas para você fazer isso, tem que o quê? Estudar. Exato. Nós vamos falar aqui também um presente pra galera, mas fica até o final. Você vê. Então, turma, uma coisa é variar, é ter oscilações. Outra coisa é o que? O risco, risco de só cair, cair, cair e não fazer mais sentido aquele fundo na carteira, tá bom? Então são coisas diferentes. Agora, pessoal, tem fundo de tijolo que custava 150 reais, hoje está custando 120. Pessoal, estou falando aqui fundos, eu não estou lembrando dos nomes do fundo especificamente, mas tem fundo que custava 170. Tá custando 150 uma, uma cota. O que, que eu vejo com isso? Oportunidade. É um fundo bom, é um fundo que tem fundamento, é um fundo que tem uma boa gestão, tem um prazo ali, um longo prazo positivo. Por que, que eu vou vender? Tá na promoção para mim, tá descontado, tá bom, turma? Tá mais barato. Agora, e abre oportunidade de compra, na minha visão. Agora, pessoal, pode ser um motivo. Da economia. Pode ser um cenário que a gente está vendo, e de repente os fundos estão prejudicados pelo cenário da economia. E é isso que a gente vai falar agora para você entender, para você interpretar o que está acontecendo para os fundos, muitos fundos, principalmente de tijolo, estarem derretendo, estarem passando um momento difícil. Qual é o cenário do mercado hoje que a gente vê, turma? Nós temos a taxa Selic, tá certo? Que é a taxa básica de juros. É aquela taxa. Que nós usamos, por exemplo, para pedir empréstimo. Um que as construtoras, por exemplo, pedem para fazer financiamento. O que, que aconteceu com a taxa Selic? A expectativa era de queda, mas não, ela subiu. Tá certo? Então, está. A gente não estava em um cenário de uma queda da Selic como a gente esperava. E nesse caso, como a Selic está subindo, tem uma correlação da taxa de juros. Quando a taxa de juros sobe, o que, que acontece com os fundos imobiliários? Caem. Por que, Carol, isso? Porque, veja, muitos fundos imobiliários, principalmente de tijolo, eles precisam de dinheiro, mais baixa na taxa de juros para investir. Os fundos de tijolo acabam se desvalorizando, tá certo? Então, a gente está vendo esse cenário, é a questão da taxa Selic, tá bom? Não é a questão do fundo ser ruim, do fundo estar, ah, meu Deus, prejudicado, esse fundo vai quebrar. Não. É o cenário. A gente sempre avalia a taxa Selic. Com a correlação da bolsa de valores. Na, pode ver historicamente, quando a taxa de juros sobe, fundos imobiliários caem. Quando a taxa de juros desce, fundos imobiliários sobem. Tá bom, turma? Aí a gente teve um aumento recente aí da taxa Selic. Então, uh, a gente vê, por exemplo, a taxa Selic maior, o que, que a gente vai ter? Menos construção, menos financiamento, a taxa de financiamento mais cara, tá certo? Agora, quando a taxa baixa, a gente vê o contrário. Mais financiamento, com a taxa mais barata, mais construção, tá certo? Mais compra de imóveis, as pessoas compram mais normalmente. Então, o que, que acontece? Taxa Selic sobe, fundo de tijolo cai. Taxa Selic sobe, valorizam os fundos de papel, verdade? Sim. Porque a maior parte deles está, a maior parte está atrelada. Ou ao CDI, ou ao IPCA, ou aos dois. Tem fundo que está atrelado, tanto tem ativos tanto atrelados ao IPCA, como também atrelados à inflação. O que, que acontece? A taxa Selic está mais alta, o CDI é uma taxa que anda ali praticamente com a Selic. Ou seja, os fundos de papéis que estão atrelados ao CDI, valorizam. Por quê? Porque eles são pagos, né? os dividendos são pagos, correlacionados à taxa CDI ou ao IPCA, que também mais alto né, a inflação, mais esses fundos se beneficiam. Então, turma, é isso. Agora tem fundo de papel que ainda está descontado? Tem. Bons fundos. Agora, tem fundo de papel que já está caro? Tem. Quem está tomando essa derretida? Quem está tomando esse box agora? Os fundos de tijolo. Muito mais. Tá bom, turma? Agora, quando é que eu vou comprar fundo de tijolo? Justamente agora. E aí, aliás, eu estou comprando, tem fundo que está descontado. E é bom, fundo é bom. Por quê? Porque ele está com desconto. Eu vou comprar quando ele tá lá no teto? Não, então tá abrindo oportunidade. Carol, o que que você tá fazendo? Eu tô comprando. Tô enchendo o carrinho de fundo de tijolo. Quando que eu compro fundo de papel? Normalmente, quando o movimento é inverso. Ah, opa, a taxa Selic tá caindo, o fundo de papel tendência a cair ali também. Aí ah, eu vou lá e compro. Porque eu tenho uma divisão de carteira, turma. Eu aproveito as quedas, aproveito as oportunidades e mais do que isso, meu amor, eu diversifico. Eu não tenho uma carteira só com um tipo de fundo. Papel, só papel. Ou só tijolo. Eu diversifico. Minha carteira hoje, 75% está em fundo de tijolo e 25% em fundo de papel. Então, eu tenho essa estratégia. E é isso que eu sempre quero que você, meu amor, veja e faça na sua carteira para que nesses momentos de instabilidade, né, de volatilidade, você não fique desesperado ou desesperada. Porque você vai entender a lógica do mercado, tá bom? Não vai acabar fundo de tijolo, não vai despencar sua carteira para sempre. Tá derretendo meu deus o que eu faço. Respira agora. Vamos esperar o cenário do mercado, certo pessoal? Agora pessoal, o que que a gente vê também o mercado? O mercado é racional, tá bom? O mercado ele vê o futuro. E o que que a gente está vendo? Qual a expectativa para o mercado? Que a taxa selic suba ou se mantenha alta? Nesse momento a gente não vê o mercado falando numa queda da taxa Selic, como a gente esperava. Então, o fundo de tijolo tende a cair ainda, tende a mostrar esses é, essa volatilidade, tá bom? E isso é normal, nós estamos vendo o juros futuro. Então, por exemplo, turma, tem fundo como o KNR11, que é um baita fundo, redondinho, gestão excelente, grupo Kineia. O que aconteceu com esse fundo? Por um, na boa, eu não vejo esse fundo abaixo de um. Raramente você vê ele barato. Ele tá barato, tá abaixo de um. O que, que eu fiz? Comprei. Fundo excelente, por que não? Tá lá na minha carteira, eu tenho já e não vou vender. Então, turma, é nessa hora que você vai ver os fundos de tijolo desvalorizarem, mas é a hora que tem oportunidade, tá bom? E aí, turma, nesse momento, né? O que eu estou comprando? Eu, Carol, no momento estou vendo, não é recomendação de compra. Eu trouxe aqui um cenário para você entender. Para te responder essa dúvida, meu amor. Mas o que, que eu estou fazendo? Comprando mais fundo de tijolo, porque eu acho que está barato, acho que tem oportunidades excelentes nesse momento, não estou vendendo, estou tomando pancada na carteira, mas não estou vendendo. E porque eu sei que depois eu posso ganhar na valorização dos imóveis, logo a cota do fundo sobe e nos dividendos. Então, é essa conta e é essa visão de longo prazo que você tem que ter na sua carteira fundo imobiliário para longo prazo tá bom turma então sempre lembra disso vendi algum fundo nenhum tá bom tem fundo lá que tá apanhando a carteira tá sangrando não vendi nenhum pelo contrário como eu falei eu ando comprando tá legal e fundo de papel Carol tô comprando menos porque os fundos de papel com a taxa selic menor vão estar melhor para comprar tá bom então nesse momento eu não vejo eles baratos muitos baratos então eu prefiro comprar os de tijolo que estão em queda Tá bom, turma? É que logo, logo vão se recuperar e vão trazer bons frutos. Certo, Zito? Certíssima. Vão pedir o like no vídeo. Uma inscrição. Porque tem que se inscrever. Então você vai, ó, com a inscrição, meu amor. Você vai dar o like. A gente mandando uma pessoa. Você vai dar o like. Você vai se inscrever no canal para ver os vídeos que vão rodar. Porque senão você vai ficar. A gente vai fazer uma, uma praga. 100 anos sem dividendo. Vai morrer pô. Ixi aí pessoal rapidinho dá like beleza. e comenta aqui embaixo em quem você vai voltar você que é de São Paulo quem ganha a prefeitura e você que está no Brasil o que, que você acha quem ganha comenta aqui embaixo comigo quem você vai voltar e quem você acha que vai ganhar então não vale brigar nos comentários não vale brigar mas sempre tem umas briguinhas você sabe que tem normal. normal a gente aqui só faz a neutralidade a gente só faz de comentário <laughs> Então por hoje é só, meu amor. Eu sempre falo, calma criatura, calma. Vou ao Brasil que investe futuro agradece. Um beijo de luz e até o próximo vídeo.